treino. Dada. Fazer um treino. É, eu quero muito apresentar para vocês o resto do trabalho. Yes. Aí ela vai fazer, eu vou pegar o Marcelo de Jeito, professor de Jeito. Vamos pegar a partir da parte do Léo, entende? Bora. Pra gente ter a quantidade, que senão as duas vezes, não é uma pena. É uma pena. É uma pena. E aí eu vou chamar algumas pessoas, eu quero que a Glória da Ciência, as pessoas que estão dando nome aqui, dando a vida. Super interessante. Muito obrigada desde já. Ah!
Não. Ih! Tá vendo? Que se chama?